estamos chegando no Cidadel, né? A frente aqui vai ser tudo área comercial, né? E a parte do fundo é área residencial, né? Todos os dois lados aqui vai ser área comercial para esse terreno um pouco maior na frente. E a guarita, ela fica aqui na frente aqui, já. Já estamos chegando aqui na guarita. É esse bairro que eu gostei. É o primeiro bairro planejado de Teixeira de Freitas. É um bairro condomínio, ó. Aqui é a guarita, não. Vamos mostrar aqui a guarita aí, ó. A guarita. São casas mais simples, óbvio. Só que a nossa não precisa ser mais simples, né? Eu vou aqui onde é que a maioria está construída aqui para vocês verem. Lá na frente é outro condomínio do outro lado lá, tá vendo? Aqui já tem bastante casa. Aqui o conceito é de muro fechado. Só que eu gosto de aberto no muro, né? A Vila quer ser o único diferentão com a casa aberta. Muito claro. Né? Eu quero fazer diferente. Eu sou diferenciado. Sabe o que tem? Aqui é geralmente é coisa que eu não tenho com. Deixa eu mostrar aí lá. Essa aqui deve ser a casa modelo, que é a cor da. Isso, do Cidadel, né? Aí tem essas filhas, são vários modelos, né? Esse aqui parecido um pouco de lá, só que se for a garagem que esconde, pra mim vai esconder tudo. Para por aqui, ó. Tudo perigo da casa. Vou parar aqui na frente aqui. Desculpa, filho. Deixa eu pôr aqui meu óculos aqui. Deixa o câmera pegar aqui. O diferencial desse daqui, que Mila gostou tanto, né, Mila? Amei esse aqui, esse condomínio. Vou mostrar aqui a área de lazer aqui dele. A gente tem aqui uma área de lazer. Como é que fala? Playground das crianças. Aí, pra dizer que você vai falar playground, né? As casas, gente, é um pouco mais simples aqui, né? E todas são fechadas, né? Aqui as casas a partir de 210 mil, 220, se eu não me engano, aqui, né? Uhum. A gente creio que seja 220 mil, né? E aqui a gente tem um playground. Playground para criança. Pra dizer que você vai falar. Fala de novo, como é que é? Playground. Fala em inglês, né? Fala em inglês. Fala nem português direito, né? Playground para as crianças. Parece que eu tô até brincando. E. Contêiner. Tem uns contêineres aqui que vai ser tipo lojinhas aqui dentro, né? Do condomínio, né? E o condomínio tem essa vista para. O fundo ali, com as fazendinhas lá no fundo lá, né? É isso aí. Ele tá ainda em obra. Vem cá, Mila, vem. Camarria, venha junto, né? Aqui vai vender algumas coisinhas aqui. Acho que é o primeiro com esse estilo, assim, de vender alguma coisinha. Tem um banheiro. Como é que fala banheiro? Tipo, entre aspas, público, né? É público, é comunitário, assim, quem tá na área de lazer aqui, né? Aí tem esse banheiro aí, né? Vamos aqui mais, deixa eu ver aqui esse lado aqui que tem. Tem. Aqui eu creio que isso vai ser tipo um postezinho com luz, alguma coisa. Então, se não me engano, um telhadinho assim. Eu esqueci que eu vi no projeto, mas eu esqueci que como é que vai ser direitinho aqui, né? Isso aqui não sei se vai ser outra lojinha. Ele tá em fase de acabamento ainda, né? Na verdade, né? Ainda tá vendo toda a estrutura sendo montada aí, ó. Tá vendo? As estruturas sendo montadas ainda aqui. Depois eu volto a fazer. Num vídeo mais pra frente de como realmente ele vai ficar, né? Aqui tem mais um. Essas lojinhas de container. Vai ficar da hora. Ali tem uma quadrazinha. Deixa eu ver, mostrar de próximo ali pra vocês. Uma quadra, né? Tá sendo feita ali. Todo calçado. Não quero telha vermelha assim. Por isso que eu quero embutidinha pra ficar mais bonito. Se assim Deus nos permitir e quiser.
Breve, breve a gente vai estar morando aí, né? Lá é a beleza de lá que te encantou, né, Mila? Acesso. Acesso. Localização. Localização. Área de festas. De festas. E a casa. Mas a casa vai ser a mesma aqui. Não, não vai. Vão entrar aí, vocês vão ver a diferença. Tá. Não, mas a casa ela tá pensando que vai ser. A casa não vai ser essa casa, né? Vou mostrar um modelinho de casa aqui dentro. Vamos ver se a gente consegue acesso aqui. De um modelo. Não vamos entrar no que tá pronto, que tá fechada, mas. Bora mostrar, Mila. Aproveitar e mostrar uma casa aqui pra eles aqui. Aqui tem uma branca aqui pintada aqui, ó. Tem uma branca pintada. Venha, como Maria, vem comigo. Ah. Camila desconfia dela. Dentro do condomínio mal mal tem gente ainda. Para com isso, moça. Gente, mau caráter tem em todo lugar, meu filho. Aqui, ó. Essa aqui é uma das casas aqui. Lembra um pouco da de André, só que bem menor. Acho que é 70 e 76 e 72 metros quadrados essa aqui, né? Já com a. Tem muro, né? Aqui ainda vem espaço para colocar aqui a. Ó, como é que fala? A garagem, né? E tem corredor dos dois lados, na verdade. Essa casa tem uma curiosidade bem legal. Tem o Vamos lá. telhadinho. Diz o Willis que vai ser no modelo da outra, não vai ser igual a esse, Não, né? esse é do outro. Aí nesse caso, esse daqui, olha só que engraçado. A gente já veio aqui namorar outros dias, né? Namorar a casa. É. Veja, veja o Que. tamanho da sala pequena, né? Se você for ter noção, tipo assim, é a casa padrão, é tipo assim, do tamanho daquela. Não, do tamanho daquela, do mesmo estilo daquela, só que simples, né? Mais Sim, simples um mas pouco, né? mostra aí o tamanho da sala para A eles sala, entenderem. tamanho da sala. Eu quero perguntar aqui para vocês se vocês conseguem me dizer onde é que fica a geladeira aqui. Porque olha só, vamos supor que aqui seja uma bancada, uma mesa, né? Porque a sala é pequena. Vou colocar a geladeira no meio. Vai ocupar espaço dali, não vai nem dar espaço lá, nem dar espaço cá. Vai empatar os dois lados e eu não sei, não entendi. Qual foi a lógica de quem fez isso? Não tem. Que Do lado de interessante cá vai isso ficar aqui. feio, porque vamos supor, aqui é onde falta as cadeirinhas. É, aqui seria a parte do Aqui também ia ficar painel, sofá. Aqui também ia ficar desquadrado. Se colocar a geladeira aqui ia ficar feio. É. Eu não entendi. E também não teria lugar de tomada aqui, né? Essa aqui é onde é 3 quartos ou 2 quartos? 3 quartos, né? Não É entendi. de 3 quartos. Tem ela aqui de 2 quartos. A diferença é que a suíte fica aqui, tá vendo? E não tem closet, né? E aqui tem o banheiro social, tá em fase de acabamento. Tem o segundo quarto e ela tem mais um quarto aqui, tá vendo? É uma casa de 3 quartos. Só que ela é mais barata para construir, né? Seria uma casa mais barata para Mostra construir. aqui o fundo. Essa aqui é um pouco mais de 70 metros quadrados, essa aqui é mais. E tem um. Dá pra fazer uma área de lazer aqui ainda. Piscina. A pessoa querer fazer uma piscina ainda tem espaço. Com esses 3 quartos, aí sobra muito pouco terreno. É que eu penso muito, tá vendo? Sobra esse bequinho aqui. E esse aqui, se for fazer uma áreazinha gourmet aqui, sobra um quadradinho pequeno. Se não tiver essa área gourmet, ainda sobra bastante espaço. Né, Mila? Mas esse pedaço que a gente queria mostrar aqui, né? É, desse aqui não tem muito para mostrar ainda, que não tá totalmente pronto. O outro tá bem mais adiantado ainda, né? Não é o estilo da casa que a gente quer. A É, gente só não veio é. mostrar aqui como é que é os padrões das casas. Isso, é Só que mais eu nesse não padrão. gostei. Eu não gostei do acesso daqui. Eu não gostei da localização. Não gostei das casas do jeito que é. Não gostei. Eu gostei do outro. Fala aí, gente. Willas. Cobra no Golden. Aí, galera, saímos da casa agora, né? E aqui era um pouquinho, eu vou mostrar o resto ali no condomínio ali, a parte da. Nós vamos voltar a mostrar um pouco da área de lazer do Golden Epic. Eu falei antes Golden Imperial, mas é Golden Epic. Então bora lá, né? A gente tá fazendo um vídeo no outro aqui, tá? Olha, Mila. Apesar que tem muita gente aqui agora, né? Mas a gente vai mostrar aqui um pouquinho da piscina aqui, ó. Aqui na frente tem a piscina. Não tem ninguém tomando banho daqui, ela tá suja ainda, tá? Tá suja? Tá. Não tá Tem liberada, um não? playgroundzinho para as crianças, né? E tem três Quiosques. cabaninha, quiosque para Quiosque, churrasqueira. churrasco.
tem essa área de evento aqui. Acho que é pra fazer aniversário, coisas assim, né? Tem que ir. O bom de condomínio é isso, né? Que é organizado, que você reserva o seu horário e depois só vem. E aí, o que você ia falar? Olha, olha aqueles vasos, que lindo. Deixa eu mostrar lá de perto. Aqui, é muito chique, muito bonito. É? Eu achei bonito também, né? E essa escada? Você lembra dessa escada? A escadinha de madeira aqui, gente, que nós estamos aqui. Olha esses corrimões. Bem rústico aqui. Até o lugar de caminhar aqui também tem só um... de madeira, assim, de raiz, né? Lá tem a... como é o nome daquilo? Quadra de areia. Quadra de areia. E aqui tem uma quadra de tênis. E lá tem uma de futebol. De futebol. Muito massa. Bem completo, né? Bem completo, massa. Vamos lá, falta que a gente mostrar aqui. Tá, mas então vamos finalizar essa parte do vídeo de hoje, tá? Esse é o vídeo de hoje do canal, aqui especialmente com Camila. Tava difícil colocar essa mulher pra aparecer, né? É você que tava difícil de passar. Tava difícil, né?